Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem, com as graças do Senhor Jesus, né, gente? Que aqui em casa a gente também estamos bem. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar preparando aqui uma delícia, né? Que é muito consumido por essa época, né? Muito deliciosa, gente, que eu acho que vocês já vão saber o que é. E, pessoal, falo já, tá? Quando eu for mostrar pra vocês o que tá ali pra preparar. Gente, então no vídeo de hoje vai ter fazendo essa receita, fazendo na fogueira, tá certo? Vocês vão ver um pouquinho nele aí no vídeo. Minha mãe não vai estar, né? Mas, se Deus quiser, acho que na fogueira de São Pedro ela vai estar, tá certo, gente? Já foi a de Santo Antônio, nós estamos no dia da fogueira de São João. Hoje é o dia de São João, é a tradição da gente fazer a fogueira, né? E ficar ao redor da fogueira esquentando assim, esquentando, né? Porque tá frio, assando milho, assando carne, né, pessoal? Assando batata doce, que nem a minha amiga Dana Gorete Batista falou. Assa batatas, assim, na outra fogueira de Santo Antônio, né? Então tem uma amiga aí que disse que gostou muito da minha blusa, né? Que é de São José. É muito linda mesmo, amiga. Minha mãe trouxe de Juazeiro essa blusa. Cada uma das filhas ela trouxe uma. E muito obrigada por gostar da minha blusa, tá? Então, gente, é isso, tá certo? E que vocês tenham um dia maravilhoso, em família, com paz, com amor, que é muito importante, né, gente? E saúde, pessoal, tá certo? E vamos lá para o vídeo, vamos ver lá os ingredientes. O ingrediente, né, a gente, ainda que eu vou preparar, tá certo? Então, pessoal, aqui é a maravilha que está aqui, gente, ó. Tem umas 20 espigas aqui de milho. Vou fazer aqui umas pamonhas, pessoal. Vou dividir um pouquinho, vou deixar umas passar e vou também ver se dá pra mim fazer um pouquinho de canjica, porque se eu não comer canjica nas fogueiras, pessoal, não é fogueira, sabe? Tem que ter a canjica e a pamonha. Aí vou fazer pouquinho, pessoal, porque fazer muito é muito trabalho pra eu fazer sozinha, né? Aí vou fazer, acho que dá, que essas espigas parece que elas são boas, gente, então. Eu acho que é, gente. Vou descascar, depois eu mostro pra vocês, eu vou ralar, tirar os cabelos, né? Que tem que ficar bem limpinho, pra pamonha ficar bem... não ficar assim, cheio de cabelo, né? Dos cabelos do milho, tá certo, pessoal? Então, daqui a pouco eu volto, gente. Olha, pessoal, agora eu tô descascando o milho. Aí a gente faz assim, ó. Pra tirar essa palha mais de cima, mais velha. Pra gente tirar essa mais branquinha de baixo pra fazer a pamonha. Já descasquei quase todo, pessoal. Tem que fazer assim. Vem, pessoal? A gente sabendo, sozinha no instante faz. E é pouquinho, né? O ruim é quando é muito pra fazer só. Olha, gente. Como é bonito, tá vendo o milho? Depois eu vou mostrar todos a vocês. Bem lindos as espigas, viu? Vai render o milho, que ele tá bem maduro, pessoal. Bem maduro, o milho bem bom mesmo, gente. É trabalho, pessoal, mas depois de feito compensa, né, gente? Olha, pessoal. Fresquinho, quebrado hoje, pessoal. Que todo ano, acho que é o homem que já planta a roça pra todo ano de fogueira. Aí bota o carro lá na rua, as pessoas vão comprando. Ai, gente, esse milho é muito bom, viu? Olha essa espiga como é grande. Essa aqui não vai prestar não pra tirar a palha. Olha, pessoal. Isso é ruim esse nó, gente, tá aqui. Mas aí tem região que já vende de cascada, né? Mas pra fazer pamonha a gente tem que comprar com a casca, gente. E a casca a gente vai precisar, né? Da palha pra fazer as pamonhas, né? Ou se for pra canjica, aí não precisa não. Ó. Tá vendo, pessoal? Vou descascar aqui tudo, depois eu volto mostrando pra vocês. A gente tirar todos esses pelinhos, os cabelos, né? Pra não ficar na pamonha, gente. É trabalho, pessoal. Mas eu acho bom, gente, fazer. Fazer pamonha eu acho muito bom. Aí o ano que vem nós faz junto, eu e minha mãe, né? Que ela não vai estar. Vocês estão com saudade dela, né? Da Neide, mas a Neide vai aparecer hoje um pouquinho no vídeo, tá certo, gente? Aí eu vou tirar as cascas de todas e depois eu volto. Olha, pessoal, tanto que rendeu, tá vendo, gente? O milho, as palhas tá ali, agora eu vou relar, tá certo, gente? Vamos lá. Vou lá pra pia relar agora, no ralo, né, gente? Olha, pessoal, já tô ralando o milho, ó. Já tô quase terminando, vendo, gente, ó.
Tô ralando. E o milho é bem bom, tá vendo, gente? Ó, vai render bastante. Já relei 4 espigas e olha o tanto que já deu, tá vendo? E rendeu, né, pessoal? Aí vou terminar aqui, tá certo, gente? Depois eu volto preparando, tá certo, pessoal? A pamonha. Terminei de ralar o milho, olha, gente, o tanto que deu, tá vendo? Ainda vou botar os ingredientes. Lê tá filmando, né, Lê? Deu uma olhada aí pras Oi, pessoas. gente. Aí, pessoal, já dividiu da canjica, tá lá dentro. Agora eu vou colocar um pouquinho de sal logo, né? Mas eu vou fazer ela doce, gente. É porque o sal é pra... Como é que diz? Pra cortar o doce, né? As pessoas falam. Ó, gente, vai render, viu? Aí aqui eu tenho 300 gramas de açúcar. Vou colocar tudo. Porque, pessoal, quando ela cozinha, ela fica aguada. Aí, se precisar, eu coloco mais. Mas vamos ver logo, né? Aí, pessoal, aqui eu vou colocar esse coco, porque eu não tenho do outro. Eu tive no... Como é que diz? E é mais difícil pra ralar, né, gente? Aí eu comprei já esse de pacotinho, né, Lê? Uhum. Aí vou botar aqui um pouco e deixar um pouco pra canjica. Um pacotinho de 100 gramas, né? 50 gramas. Dá pra canjica e dá pra pamonha. Que é pouco, né, pessoal? Ai, gente, é uma pamonha simples, caseira, né? Mas muito deliciosa, viu, pessoal? Muito deliciosa mesmo. Não vou colocar canela, cravo, porque ninguém gosta. Eu só gosto de canela na canjica, né, Lê? É. Aqui leite, ó. Leite normal de gado, mas quem preferir pode colocar o leite de coco, tá? Olha, pessoal. E acho que não vai levar nem o leite todo, viu? Porque ela não pode ficar escorrendo na paia, porque senão não segura, pessoal. Olha, gente. Aí vou provar o doce já, né? Vou juntar aqui e volto já. Sim, pessoal, voltei. Mas aqui coloquei meia caixinha de creme de leite, não foi, Lê? Foi. Aí, pessoal, já tá bom. Pra não ficar muito líquida, né, gente? E não peneira, pessoal. Quem for fazer pamonha aí, não peneira, tá? Por isso que ela tem que ser ralada no ralo. Só peneira que for fazer a canjica, que aí chama curau, né? Aqui tô com a palha, ó. Eu vou fazer aqui logo. Ele já acendeu ali o fogo da água, né, Lê? Uhum. A água, gente, tem que estar bem quente, viu? Bem quente. Aqui eu vou usar essa xícara. Vamos ver se eu acerto a primeira, né? Porque, pessoal, tá com um ano que eu fiz. Sempre mela a mão, mela a paia. Mas vai dar certo, pessoal. Esse pouquinho aqui, ela incha bastante, gente. Aí tem que caçar umas painhas molinhas. Que é pra gente ajeitar, né? Será que essa vai dar, né? Acho que sim, pessoal. A primeira, gente, sempre sai feinha, viu? Acho que foi curta essa. Tá bom. Agora tem que amarrar. Vou ver aqui se eu consigo amarrar só, né? Apoiar aqui. Olha, pessoal. Segura aí, Lili. Dá um... Eu vou amarrar com a própria palha do milho, pessoal. Dá certo também. Olha. Deixa eu ver aqui outra. Segura aí, Lili. Aí tem 2 jeitos, 3 jeitos de fazer pamonha, pessoal. Eu só sei fazer assim. De uma palha eu não sei não, ela se solta. Ó, tá vendo? Não ficou muito bonitinha não, mas... Deixa eu fazer. Agora vamos para a outra, né, ó. Faz assim. Aí aqui a gente droba assim, ó. Aí agora vamos colocar aqui dentro da palha, pessoal. Que essa daqui não quer colaborar. Ó, gente. Tem que ter paciência para fazer pamonha, viu? Pronto, vou colocar outra palha. Ó, pessoal, assim. Já minha mãe faz de outro jeito, ela já sabe de outro jeito. Eu já sei assim. Aí cada um tem um jeito, né, pessoal? Né, Lê? É. Enrolar direitinho. Vamos fechar aqui, ó. Tem que esmelar aqui, mas vai dar certo.
Chega ali, ajuda. Até muito me melando. Ah, pessoal, não tem quem não se mela, já melei a blusa. Chega ali, pega aí nesse lado, nessa pontinha, isso. Roche. Deixa agora. Outro nó, né? Tá se soltando. Aqui, pessoal. Drabá. É por isso, gente, que é importante colocar na água quente. Porque assim que colocar na água quente, como ela às vezes vaza, segura a pamonha ali aí. Aí ela já talha, né? Aí não vaza na água. Por isso que já tem que... Já a água tá fervendo, tá? Aí pronto, pessoal. Eu vou fazer aqui todas. Aí depois eu volto colocando lá na água pra vocês verem, tá? A água fervendo. Aqui. Até a primeira ficou mais bonitinha. Oi, pessoal! Olha, pessoal, já terminei as pamonhas. Gente, eu não contei ainda quantas deu, mas quando cozinhar eu conto, tá? Ó, já coloquei aqui essas. Aí aqui tem esse outro baldinho. Vou colocar mais 5 que tem aqui. Vou colocar aqui dentro, ó. Já tá fervendo também a água. Vendo, pessoal? Aí eu coloco essas palhas, gente, que é pra dar o sabor, sabe? Fica aquele cheirinho bom quando tá cozinhando de milho verde, pessoal. Cheirinho de pamonha, a palha a gente coloca pra dar aquele cheirinho, tá? Olha, pessoal. E essa daqui, ó, já tá quase fervendo. Tava fervendo a água, mas quando a gente coloca elas, a água fica fria. Tá certo, pessoal? E é isso, gente. Já terminei as deliciosas pamonhas. E ainda vou para a canjica, né? Sim, pessoal, vamos deixar elas cozinhando aí. Aí, quando elas estiver pronta, eu volto mostrando pra vocês. E vou preparar agora a canjica, gente, tá certo? Olha, pessoal, pra gente ainda fazer a fogueira, né, Lê? Já foi. Lê ali, olha, fazendo um colar, pessoal. Será que ela vai conseguir? Eita, Lê! Pessoal, voltei, as pamonhas ainda tá no fogo, gente. Já passei aqui o milho no liquidificador depois de ralado. Aí agora eu vou colocar aqui, porque eu tô com medo de ela ficar líquida. Aí eu vou colocar só metade do leite de coco, porque já tem leite, né? Aí se ela ficar um pouco dura, eu coloco o restante, né, Lê? Olha, pessoal, o creme de leite. É creme de leite? Não. Creme de coco. Creme de coco. Leite de coco, pessoal. Eu vou colocar aqui o restinho do coco. E agora o açúcar. Gente, eu não gosto muito doce, né? A pamonha ela tem que ser um pouco mais doce, porque ela vai pro fogo ferver, né? E o doce sai na água. Aí já vai 3, né, Lê? 3 ou é 4? 3. 4. 5, pessoal. Acho que tá bom. Tá mais 6, né? Aí, quando ela tiver no ponto, aí eu olho se ela tá boa de açúcar, né? Pra não ficar muito doce, que fica enjoativo, pessoal. Deliciosa canjica, gente. Tá vendo? Rendeu bastante. 20 espigas de milho. Deu as pamonhas e a canjica. Aí, vou levar para o fogo para mexer. Quando ela tiver quase no ponto, eu volto mostrando pra vocês, pessoal. Olha, pessoal, as primeiras pamonhas já ficou pronta, gente. Aqui tá as bacinhas pra me colocar a canjica, prato. Olha, pessoal. E as outras ainda tá no fogo. Ainda tá aqui, ó. A canjica tá quase pronta, ó. Falta só ferver. E aqui tá outra, as outras tá quase pronta também. Olha, pessoal, já tirei tudo, gente, ó. Depois aqui eu conto quantas deu, né? Olha, pessoal. E o cheiro, pessoal, tá que vocês nem imaginam. E cresceram, viu? Aí aqui tá a canjica, ó, já tá fervendo. Tá quase pronta pra colocar nos pratos, nos tapuezinhos. Aí, pessoal, eu coloquei outro restinho do leite de coco, tá? Pra ela não ficar muito firme. Aí tá fervendo, tá cozinhar, deixa ela ferver, babulhar um pouco, uns 3 minutinhos. E tá pronta. Aí, agora eu vou molhar a manga pra fazer na fogueira, né, pessoal? E chovendo, gente, agora que estiou um pouquinho. Ó, pessoal, a Mangaba tá fazendo na fogueira. Olha, pessoal, aí fazendo na fogueira. Fala aí, Mangaba. Minha gente, olha, fazendo a fogueira de São João aí. Chegou agora o pessoal do peixe, viu? Aí, aproveita que já tá molhado, faz logo a fogueira, né? Tá vendo, pessoal? Todo ano de São João é assim, muita chuva. Ó, já fez folha uma daí, olha. Grande, é.
Ela é mais seca por baixo, né? Vê se pega. É, tá molhada, pessoal. Molhada, molhada. Olha a situação, tá encharcada. Olha dali já. Tem outra ali. Será que só vai ser nós três que vai fazer, esse vizinho? Vocês sabem na frente vão fazer. É, a vizinha aqui também não faz. Mas nós faz todo ano, pessoal. Tem esses pau aqui pra cortar ainda, mas essa lenha é para de uma fogueira, né? A de São João. E a de São Pedro, pessoal. Que a de São João é hoje, a de São Pedro é dia 28. Pra semana, né? Vou deixar ele fazendo ali e depois eu volto mostrando pra vocês já pronta. Olha, pessoal, já ficou pronta a canjica. Já coloquei aqui nos pratos, no chapoezinho, ó. Tá vendo, gente? E a pamonha está aqui esfriando, pra depois colocar no tapoé, né? E é isso, gente. E agora vamos molhar a fogueira. Olha, pessoal, agora vai acender a fogueira. Já tá pronta. Tem que acender, senão não pega, né, Mugaba? É, sim. Será que vai pegar a linha molhada? Pega a caça aí, ou não? Ó, pessoal, tá pegando. Será que vai pegar, hein? Vai, Ah, gente, olha. Tem fogo agora, viu, ué? Vai pegar, já tá fumaçando. É que tem uns pauzinhos secos, né? Aí, nós colocou aí. Fogueira é assim, todo inverno é assim, é de chuva, né? Todo São João é de chuva, assim, ó. Se não for de chuva, não é São João, né? Não é São Não é a João. fogueira. Tem que ser chuva, tem que fumaçar. E tem que rolar fumaça mesmo. Essa vazia aí pra queimar, que quebrou. Vazia. Bota por cima, né? Aqui já vai se embora, aqui já. Ó, é pra ler soltar os fogos. Ah, vai pegar. Eita, pessoal, a fumaça. Nós somos abençoados por Deus. Toda fogueira que nós faz, ela pega, né? É. Aí, já vai se embora, já. Aí, Deus vai. Vou deixar ela pegar aí e depois nós volta. Olha, pessoal, agora a fogueira pegou. Pegou ou não pegou, Mugaba? Ela pegou, viu? Agora pegou. Deu trabalho, mas pegou, gente. Olha. Acendi agora que a lenha tá molhada, né? Senão não vai chover nem tanto, ó. É. Chuva, pessoal. Olha quando tá pra cima. O dia todo de chuva. Só estia um pouquinho pra acender a fogueira. Olha. Ele foi na rua comprar os fogos pra soltar. Aí quando ela volta, vinha, a gente volta de novo, pessoal. Agora ele vai soltar os fogos. Quantos tiros? Lê 30? Olha. Pra cima. Ele nem dá pra ver, para ser mais escuro. Olha. Como é bonito ele. Eita. Era pra ser que via colorido. Era à noite, né? Porque, pessoal, eu tô com medo de chover, né? E apagar a fogueira. Olha! Acabou? 34 tiros, mantei. Quantos? 34. Olha, foi 34, Lei. Tá vendo, pessoal? Tem outra ainda, Lei? Essa aí. E se essa for por mato? Eita. Ah, Lei, foi por mato. Tem essa aqui se vê esse barquinho. Era. Ela corria, não era? Era. Tem mais não? Não. Só foi esse? Fica pra cima. Cadê os outros? Não tem mais. Olha. Ela te enrolou. Eita, ela é fogo. Olha, pessoal, a Neide ainda não veio, ela nem vai sair no vídeo, gente. Fica pro próximo. Olha, venha finalizar aqui o vídeo pra nós mandar os parabéns pra Julinha, a neta dona do Cine Tenoro. Feliz aniversário, né? Muitos anos de vida, Júlia. Ela tem 6 anos, ou é 6 ou é 7. E pra vocês, pessoal, tchau e até o próximo vídeo, se Deus quiser, né, Lê? É. Olha, gente, e a fogueira ali, Mugaba lá,
Ao redor da fogueira pegando. Aqui, né? Pra pegar, né? Eita, Evinha vem agora, né? Olha. A parede de sortar chuvinha. Ainda vai sortar as tuas, né, Evi? Eu não tenho. Comprou não? Não? Comprou não. Ah, pessoal. Ai, Luan. Comprou não, pessoal, ela disse. Então, tchau, gente. Que R$10 não dá pra nada. É São Pedro, se Deus quiser, viu, gente? Agora espera pegar a fogueira e lançar um milhozinho, né? Ah, ainda tem o milho, né? Tem um milho pra Mas, lançar. pessoal, eu vou terminar porque senão fica tarde pra me postar. E eu faço outro depois. Tá chovendo. E a chuva pegando, gente, olha. Ainda tem a de fogo, como é, Gabi? São Pedro, né? Olha, viu, Lê dizer que R$10 não dá nada, só dá dois fogos. Você gastou R$10 nesse negocinho. Oi, pessoal, essa é a resenha. Tchau, gente, que todos com Deus feliz. É São João aí pra vocês.